Comece o checklist do seu acampamento com um ventilador dobrável portátil. Leve e compacto e com ajuste de altura, ele garante frescor onde quer que você esteja, com 3 velocidades silenciosas para o seu conforto. E quando a noite chegar, conte com a lanterna LED de 300 lumens. Potente, econômica e resistente, ela é perfeita para iluminar trilhas, barracas e momentos ao ar livre. E para manter os seus equipamentos sempre funcionando, o inversor de tensão transforma a energia da bateria em tomada comum, com saída USB para carregar celular, tablet e muito mais. Não espere mais. Esteja preparado para viver a sua próxima aventura com conforto, segurança e praticidade.